but it feels just a little bit bigger now. A song on the radio, but it don't sound the same. When our friends talk about you, all it does is just tear me down. 'Cause my heart breaks a little when I hear your name, and it all just sounds like ooh. Oh, too young, too dumb to realize that I should have bought you flowers and held your hand. I should have gave you all my hours when I had the chance. Take you to every party, 'cause all you wanted to do was dance. Now my baby's dancing, but she's dancing with another man. E o Bela é fixe. Bela é fixe. My pride, my ego, my needs and my selfish ways. 'Cause a good strong woman like you to walk out my life. Now I'll never get to clean up the mess I made. Oh, and it haunts me every time I close my eyes, and all just sounds like ooh. I'm too young, too dumb to realize that I should have bought you flowers. Eva. Não estava à espera, estava à espera. Nada. Eu estava à espera de uma cacada. Já que era para rir. Take you to every party, 'cause all you wanted to do was dance. Now my baby's dancing, but she's dancing with another man. Uau, boa, boa, bem feito. Oh, que essa vida! Oh, João, tu tens aulas de música ou alguma coisa? Não, na escola, mas é aquilo de tocar pífaro e isso. Pífaro. Pá, extraordinário, é o que eu tenho para te dizer. Muito bem. Ele é melhor a cantar ou no pífaro? João. Olá. Estamos perante um exemplo vivo. Estou vivo. Vivo, vivíssimo. E aliás, tu és muito engraçado, sem ser funny, não é? Tens engraçado, tens pinta, tu colocas-te muito bem. Cantas muito bem. Cantas muito, muito, muito bem. Obrigada. Tens imenso, imenso jeito para os finais, mesmo quando os deixas cair. E é o inesperado que acontece. E é porventura a razão pela qual nós baixamos para os 12 anos. É para pessoas como tu. Parabéns. Obrigada. Não faz mal, isto. Tu para mim não és o João, tu és o 2522. E pronto, quando eu passei ali na escada, por acaso, estava a descer, e estavas tu, e eu olhei para ti e disse, estou à tua espera. Para os outros, sou Harry Potter. Muito bem. Então, João, vou-te chamar João, claro. Exatamente isto já foi dito. Tu tens, além de cantares bem, teres esse instinto musical, essa vontade. Tu entras e as pessoas olham para ti. Isso chama-se carisma. Oh, yeah. E tu tens 12 anos e tens carisma. Tens carisma não tem idade. E tu já o tens. Não sei se tens exatamente o fator X, isso depois a gente há de ver. Isso ainda temos tempo. Agora, que tu tens carisma, que tu tens presença, que tu sabes cantar bem, que tu és exatamente engraçado, que tu divertes e que tu queres que as pessoas olhem para ti e tu atrais a atenção, isso ninguém tem dúvida. Parabéns, João, que bom que vieste. Obrigado. Obrigado por teres vindo. Meu amor, não há dúvida que és um cantor excelente. Tens um sotaque inglês que tomaria eu com 30, quanto mais com 12.
Isto para não dizer a minha idade certa. 30 e picos, vá, 32. Pronto. Mas, e depois eu ouço um homem a cantar, não é? Apesar da tua voz ainda fininha. Lembrou-me, pela idade e por tudo, do Michael Jackson, obviamente, mas, enfim, por seres pequenino. Já me disseram. E depois já me apetece, é agarrar em ti, porque tu seres tão pequenino. E meter-te aqui ao meu colinho e dar-te beijinhos. Porque tu és tão querido. Mas és tão querido, tão amoroso e és, sobretudo, tão talentoso que tu não estás a passar porque és querido e fofinho. Não, tu vais passar porque tens um talento do tamanho do X que está aí atrás. Eu parabéns, vou passar. Meu amor. Vais passar. São 4 sims, não são? São 4 sims. 4 mil, 4 milhões. Muito bem, estamos aqui todos, parabéns, bravo, até à próxima fase. Obrigado. Ok? Parabéns, puto, fantástico, parabéns. São quatro. Parabéns, puto.